Olá, sejam todos bem-vindos ao nosso vídeo de hoje, com nós apreciando a natureza, depois de uma pequena chuvinha que teve ali, mas já deu para molhar as plantas, então hoje nós vamos aproveitar e fazer esse vídeo do nosso pacote de 299, já de início vou estar dizendo o preço, porque foi um sucesso e a gente então pegou esse sucesso que deu para nós começar de novo com esse pacote de 299, já entregue na casa de vocês, frete grátis. O que que vai nesse pacote? A gente então começa. Primeiro nós vamos mostrar as nossas princesas, né, de flores, que agora é a época da Laélia, mas também as catleias se fazem presentes. Temos aqui, até temos ali para nós na nossa coleção já a Laélia Alba. Olha como é bonita. Vejam as cores, como são todas elas no seu mínimo detalhe, bem surpreendente na sua formação. Aqui, ó. Olha aqui, ó. Quanta beleza em uma só florzinha. Aqui, mais alba, já com poucas... É uma cor diferente. Aqui temos essa aqui, também é da nossa coleção, e a gente então vai montando a coleção, e dessa coleção que a gente tem, a gente vai passando para vocês também umas e outras que a gente já tem ali para mostrar para vocês. Aqui nós temos a nossa árvore. Essa é a orquídea, muitos a conhecem como a orquídea de Natal. Por quê? Porque geralmente ela floresce fim de ano, que agora está começando a florescer, para florescer durante as nossas festas natalinas. É a Leopoldi, tá? Todo mundo conhece como a Leopoldi. E aqui estão as catleias. São várias cores dela que estão começando a florescer, por isso então a gente... teve essa ideia de fazer de novo esse pacote das catleias. Então, eu vou falar agora o que que vai nesse nosso pacote. R$ 299 vai o quê? Vai duas catleias maiores, tá? Vai cinco catleias médias e vai duas catleias híbridas. Essas aqui então vão sem identificação, mas a gente tomou cuidado de mandar no total. Opa, essas aqui estão já pesadinhas, querendo ser plantadas. Vai duas bebês de brinde, tá? E vai também, opa, mas a também vai uma catleia com botões. Essas aqui vão na coquedama. Qualquer hora dessa a gente vai fazer um vídeo mostrando para vocês também por que que eu não devo tirar ela da coquedama quando eu vou receber ela, pelo que motivo, porque se vocês pedem na coquedama, então deixem ela plantada na coquedama. Agora, se vocês querem fora da coquedama, então a gente manda fora da coquedama. Andei correndo por aí hoje, fazendo ligeiro, porque aqui um pouco vem mais uma chuvinha e a gente está ao ar livre fazendo esse cenário para vocês hoje, mostrando, sempre apreciando a natureza, cuidando dela e fazendo com que nossas plantas cheguem até elas novamente, da onde elas gostam de estar. Então, para hoje, nesse vídeo, era isso. E para vocês entrar em contato com nós, sempre observem ao
abaixo do vídeo ou acima do vídeo vai estar o telefone, o WhatsApp, que vocês podem entrar em contato conosco. 99-222-5415. Me corrigem, eu improvisei, mas eu acho que é isso aí. Vamos repetir de novo. 99-222-5415. Aí vocês entram em contato conosco. Isso aí, para vocês poderem fazer a comprinha de vocês. Mais uma vez, a esse preço que jamais vocês vão ter outra chance, outra oportunidade em outros lugares que vocês têm aqui. E o importante é que a gente sempre está ajudando vocês, como cultivar, como fazer quando vocês recebem, quais são os primeiros cuidados, quais são as formas de vocês estar com as plantas. E é isso aí, gente. Está aí mais esse pacote para vocês adquirir e com a família de vocês começar o ano cuidando de mais esse pacote que vocês vão estar realizando um sonho que eu acredito que todos vocês têm como realizar, adquirindo conosco e estar participando do nosso fim de ano mais feliz e tranquilo. Vamos aí, Ana? No mais, era isso que eu queria apresentar para vocês. Vamos de novo. As plantas. Quantas plantas são? Aqui temos três. Ó, vamos levantar ela. Tá? Ó, sempre são de tamanhos diferentes, porque são cores diferentes. Aí nós temos três. Aí temos mais duas. Cinco. Tá? Elas vão identificadas, menos as duas últimas aqui. 7, mais duas aqui, 9, 11, com essas bebês que vocês lá vão cultivar do jeito que vocês achar melhor, onde vocês querem colocar, se vocês querem colocar ele num vasinho, podem, se querem colocar ele na árvore, podem, se querem colocar ele num toquinho, podem. Fica a critério de vocês, como vocês querem fazer esse trabalho. E também vai, então, uma de com hastes, que também inclui esses prindes aqui. No total, são 12 plantas. E vou mostrar para vocês, deixa eu ver, pegar ali. Pegar aqui, alcanço ali, eu acho que sim. Vai me desmontar. Aqui, ó. Ou vai na coquidama, essa aqui... Hoje de manhã amanheceu aberta. Ontem ela estava fechadinha. Mas aqui está vindo também uns botãozinhos ali. Mas é assim que também pode ser incluído o brinde de vocês, tá? Era isso, gente. E no mais, tudo de bom. Tchau, tchau. E até o outro vídeo. Valeu! Gostaria de ser.